Muito bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos aí ao nosso webinar. Queria começar agradecendo a presença de todos aí. Meu nome é Bruno Kreide, sou membro aqui do time da Galapos, faço parte do time de Customer Success e também estou à frente da área de marketing aqui na Galapos. Queria agradecer a presença de todos. Começamos aí com 2 minutinhos só de atraso para esperar que todo mundo estivesse online. Bom, para quem está presente aí, e já se inscreveu no nosso formulário, já deve saber um pouco do contexto. Mas só antes de começar efetivamente aí a nossa conversa e passar a bola para os nossos painelistas aqui de hoje, só comentar o objetivo do webinar de trazer esse contexto aí de inovação, né? Falar um pouco sobre a distinção entre inovação fechada e inovação aberta. E a gente queria provocar essa conversa para falar da importância desse ecossistema, de todos os agentes presentes nesse ambiente de inovação, apresentar, inclusive, alguns incentivos que existem voltados à inovação aqui no Brasil, e aí depois falar um pouco da importância de CTs nesse processo, trazer alguns dos caminhos aí sobre como aprofundar iniciativas de inovação aberta, poder acessar startups, poder acessar empresas de base tecnológica, enriquecer o conhecimento dentro das corporações a partir dessa iniciativa de Open Innovation, e também como fundos aí de investimento, de participações, FIPs, podem ser uma alternativa muito oportuna para isso, né? Então, primeiramente, agradecer a todo mundo que está presente e comentar aqui que a gente tem hoje, participando da conversa, o Fábio Vitola, que é sócio da Galapos, head do time de Customer Success, mas também mentor Endeavor. Bom dia aí, Fábio, tudo bem? Bom dia, pessoal. Legal. Também temos presente aqui conosco um parceiro nosso aí de algum tempo, o pessoal da Catarina Capital, na figura do Zé, né, com a permissão aí da proximidade, mas o Zé Augusto, que é sócio da Catarina Capital e também mentor Endeavor, né, Zé? Isso aí, bom dia pessoal, obrigado pelo convite. É Zé mesmo, acho que a ideia é. Sou um cara bem informal e a ideia é ser um ambiente bem informal. Então, obrigado novamente pelo convite, vai ser um prazer bater um papo. Legal. Também está presente com a gente também sócio da Catarina Capital, o Adonai. Bom dia, Adonai. Bom dia, Bruno, bom dia, Fábio, bom dia pessoal, prazer enorme em conversar com vocês, obrigado aí pela abertura aí para a gente poder interagir um pouco sobre mais sobre o tema e estou bem à disposição aí de conversar bastante aí com vocês. Legal, bacana. Obrigado, Adonai. E também presente com a gente da Fundação CERT, o Eduardo Rezende, que é gerente de desenvolvimento de negócios da Fundação CERT, e também vai participar conosco. Bom dia, Rezende. Bom dia, Bruno. Bom dia a todos, né? Obrigado aí pela presença de quem está nos ouvindo. E vai ser também uma satisfação poder falar aí na parte de desenvolvimento tecnológico, empreendedorismo, durante essa próxima hora aí. Tá? Obrigado aí pela participação. Que legal. Bom, pessoal, quem está nos acompanhando no YouTube, fiquem muito à vontade para ir compartilhando aí suas dúvidas. Também é bacana saber de onde vocês estão assistindo aí. Eu sei que a gente tem bastante, muitas pessoas aqui de Porto Alegre, muitas pessoas de Florianópolis, mas já vi que tem inscritos do Brasil inteiro, pessoas de Portugal assistindo. Então, comentem onde vocês estão. Fiquem à vontade para irem compartilhando suas dúvidas. Dentro do possível, no final da conversa, a gente vai tentar responder todas. Caso falte alguma, depois a gente retorna por e-mail todo mundo. Então, para começar aí a conversa efetivamente, passo a bola para o Fábio Vitola fazer uma introdução do nosso grande tema aí. Contigo, Fábio. Obrigado, pessoal. Uma satisfação poder estar com essa turma aqui, né? Eu tenho sorte de começar, porque se eu deixasse para falar depois, eu estava ferrado, né? Todo mundo experto no tema. Mas vamos lá, eu vou tentar ser bastante breve. A gente tem aqui um assunto super complexo, super denso e pouco tempo, eu acho que serve muito mais como uma provocação para que a gente desdobre, né, essa conversa e com todo mundo que está participando. Vai ser um prazer depois a gente desdobrar e aprofundar um pouco desses temas todos, né? Então, acho que aqui em 10, 15 minutos eu venço a minha parte.
Acho que no final a gente vai ter um espaço para perguntas, né, Bruno? Mas a gente também podem acessar ali pelo YouTube, questionar, interagir por ali. Muito rápido para falar, pessoal, a Galápagos, a gente tem usado cada vez mais, e é mais presente essa frase, né? A gente entende companhias como organismos vivos, e um pouco do nosso abordagem, né? Ajudar todo mundo a passar por essas mudanças que acontecem, mudanças em mercados, mudanças em negócios, e acho que esse tema está super conectado, né? O Open Innovation aí nessa pegada. Para todo mundo ter uma ideia da jornada completa aqui da Galápagos, né? A gente tem um braço focado em consultoria, gestão e governança, permeia por todo o rol de incentivos, que a gente vai falar um pouquinho, e pode culminar em um advisory de M&A, mas o que tem por trás disso tudo é sempre um olhar de gerar resultado, de construir valor para a companhia, e acho que é um tema que está absolutamente conectado com isso, e a ideia é poder apresentar um pouquinho para vocês. Então, vamos lá, né? Vamos falar do que importa aqui. Como pano de fundo, sem ser muito específico, a ideia aqui é fazer um breve comparativo de inovação fechada, né, com inovação aberta. Então, basicamente, se tinha no mercado, né, essa imagem do funil, onde muitas ideias elas vinham com barreiras talvez muito claras, né, para ir a mercado, sempre muito concentrado naquele entendimento, naquele conhecimento que existia dentro da companhia, né, usando recursos de capital e recursos intelectuais próprios, então com essas fronteiras muito bem delimitadas. E o que surge, né, a partir já de alguns anos nesse termo de Open Innovation, é que talvez estas bordas, né, isso já não exista mais, então existem um monte de iniciativas mais abertas, que são alimentadas por novos negócios, por novos mercados, né, e que propiciam uma interação muito maior com outros players, né, de um ecossistema, né, uma visão um pouco mais ampliada em relação a isso, de como que essas coisas podem conversar e de como que isso de fato agrega valor para as mesmas ideias, né, para os mesmos processos, mas de forma ampliada, né? Então, onde essas fronteiras das empresas elas são fluídas, garantindo mais agilidade, mais interatividade e, com isso, menos risco, né? E aí eu queria sugerir que vocês gravassem essa imagem, que a gente vai resgatar ela depois, do Open Innovation, aí com o tema que a gente vai fazer um desfecho, tá? É um conceito muito básico, que, como eu falei, tem muito para se aprofundar aqui, mas a gente vai ser breve. E aí, para trazer alguns exemplos práticos, né, eu queria pegar aqui como que as corporações hoje podem conversar com as startups, né, ou as scale-ups. Então, tem algumas visões claras de lado a lado, e acho que o mote é mostrar que esse Open Innovation, né, que de certa forma está conectado com Corporate Venture, como é que isso se torna um elo de ligação entre esses dois atores aí, né? E entendendo que isso tem que ter sempre um equilíbrio, né? Para que não tenha lá um desvio de foco, para que se tenha uma disponibilidade de recursos, tanto para as bases, né, quanto para as veias de inovação, e que isso tudo gere, obviamente, retorno para a companhia, para o mercado, para os consumidores, de modo geral, né? Então, essa aqui é um pouco da conexão. E aí, indo para os casos um pouco mais práticos, aqui eu e o Zé, aqui como mentores da Endeavor, né, a gente, eu estou trazendo um documento justamente que vale a pena, depois a gente pode até compartilhar, chama Como o Vale do Silício se Tornou o Vale do Silício, e mostra de que forma que esses ecossistemas se incentivam, né, se auto-se incentivam para fomentar o crescimento e a expansão. Aqui é uma figura do setor de tecnologia de Buenos Aires, né, na Argentina, então para trazer algo talvez um pouco mais próximo, mostra lá
quais empresas foram fundadas entre a década de 90, entre o ano de 1990 e 1996, mostrando uma correlação ali de mentorias, de inspiração, de investimentos, né, de mesmos fundadores, como que isso conversa. Né? Então, já em 99 se nota algum crescimento, né, desse ecossistema e algumas relações sendo formadas. Já em 2006, né, aí se torna um ambiente muito mais correlacionado, né, todas essas flechas indicam, né, essa relação de uma empresa com outra, e aqui certamente fica muito subjetivo os incentivos que existiam, né, para esses empreendedores, para essas organizações fazerem essa troca, incentivarem, né, esse desenvolvimento de ecossistema, para que efetivamente lá em 2011 a gente tenha uma cena de tecnologia em Buenos Aires bastante desenvolvida e acho que o principal aqui é muito correlacionado, né, umas organizações com as outras. E, de certa forma, conecta, né, esse pano de fundo aí de ter um espaço de inovação aberto, justamente entendendo que tem muita contribuição para se ouvir fora do nosso ambiente, fora das paredes, né, da nossa companhia, como se fôssemos isolados aí, né? Então, o desdobramento disso daqui, para vocês entenderem, né, a Endeavor, que tem um papel de acompanhar empreendedores de alto impacto aí, faz essa analogia e incentivar muito essas trocas, né, essa abertura de mente, de diálogos, faz essa comparação, né, que se esses empreendedores não tivessem esse incentivo, né, de desenvolver esse ecossistema, de desenvolver essa cena, talvez o ecossistema fosse mais parecido com essa imagem aqui do que com essa que todo mundo conversa e tem liberdade, né, para fazer isso. Então, dentro desse pano de fundo de um ecossistema que tem um monte de incentivos por trás, eu vou trazer alguns incentivos existentes para inovação, aí se tratando de Brasil, de forma não exaustiva, tá, pessoal? Então, eu vou comentar um pouquinho sobre isso e depois trazer um exemplo prático aqui. Mas, assim, como pano de fundo, acho que como vertente aí para todo mundo entender, existem algumas regulações, existem algumas legislações, como, por exemplo, o Marco Legal das Startups e o Plano Nacional de IoT, que, de certa forma, dão uma diretriz governamental no sentido de fomentar que inovação e que novas tecnologias sejam desenvolvidas. A gente tem um ator super importante, né, que é a Embrapa, aqui, Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, que a gente também vai poder falar um pouquinho mais adiante. E algumas iniciativas, eu trouxe só exemplos, né, como a iniciativa do Tecnova, a iniciativa do Centelha, que também são excelentes bases para que absolutamente todo mundo tenha acesso, né, a como buscar esses incentivos, de que forma que isso pode impactar, né, e dando amplitude, né, fazendo uma construção sem grandes restrições aqui. A ideia é mostrar para vocês que todo mundo pode ter acesso a isso, né, e basta a gente saber aonde procurar também um pouco dessas informações. Indo para uma outra esfera, né, uma outra magnitude, para não deixar de falar, existem algumas organizações que geram incentivos, que a gente chama de incentivos financeiros, né, como o FINEP, como o BNDES, que têm como agentes de multiplicação, né, desses canais, todos os bancos de fomento, os bancos regionais. Eu trouxe aqui os exemplos também que são próximos, como o BRDE, o Badesc, o Badesul, mas tem N outras organizações no Brasil inteiro, né, que ajudam a fomentar isso de uma forma geral. E, de um outro lado, todos os incentivos, boa parte deles com base em legislações,
que são incentivos fiscais, né? E aí que eu queria dar um foco importante para a lei do bem e para a lei de informática, que ganha uma magnitude importante, né, nessa cena de fomento para a inovação, onde basicamente existe um fomento importante para o investimento em pesquisa e desenvolvimento, que a gente vai poder falar também em seguida, mas tem um papel super relevante aqui em termos de incentivar essa inovação no âmbito nacional. Tá? Ainda são muito poucas companhias que usufruem desses incentivos, e acho que um grande objetivo aqui é a gente dar amplitude a isso tudo, tirar essa assimetria de formação existente, né? E não distante disso, existem uma série de atores, aí eu trago a turma que está presente aqui nesse webinar, né? Todos os fundos de venture capital, que de certa forma também incentivam muito esse ecossistema, né? Essa cena de inovação, essa cena empreendedora, assim como os hubs de inovação, que acabam concentrando, né, às vezes fisicamente, às vezes digitalmente, muitas dessas iniciativas, dessas trocas entre empreendedores, entre consultorias, entre investidores, e acho que isso de fato, um ator super importante. O Rezende vai poder nos contar também um pouquinho. E, obviamente, as ICTs, né, as instituições de ciência e tecnologia, que estão espalhadas aí pelo Brasil inteiro também, algumas com vocações mais específicas, que são uma excelente contribuição também para o desenvolvimento dessa cena de pesquisa e desenvolvimento e inovação no Brasil, né? E aí, indo para o desfecho aqui da minha fala, pessoal, a gente queria trazer um exemplo prático, que é um exemplo dentro da lei de informática, e eu acho que a gente consegue traduzir de que forma que isso tudo conversa, né? E aí a gente vai poder avançar em alguns temas. Para que todo mundo esteja na mesma página, talvez alguns conheçam já a lei de informática, outros não, então aqui é uma forma muito resumida. Existem alguns requisitos, né, para as empresas se beneficiarem da lei de informática, e o requisito mais importante aqui para esse benefício é que seja uma indústria em tecnologia da informação e comunicação, ou seja, que produza bens de tecnologia, né? Em razão disso, existe um benefício, e esse benefício ele se traduz em um crédito financeiro, que pode, de acordo com algumas especificidades, né? Não vou entrar aqui em muitos detalhes para não complicar, mas ele pode eventualmente superar aí 10% do faturamento incentivado, e aí vamos só entender esse faturamento incentivado, que é sobre aqueles produtos, né, que são elegíveis dentro da lei de informática, e para isso, para as empresas usufruírem este benefício, necessitam algumas contrapartidas, né, a saber, 4% de investimento em P&D, né, PDI, uma regularidade fiscal, né, então a assiduidade ali em ter todas as certidões negativas, ou pelo menos positiva com efeito negativa, um programa de qualidade e também a implementação de um programa de participação aí nos lucros e resultados da companhia. Esses são alguns requisitos básicos. Tá? Mas eu queria focar nos 4% de investimento em pesquisa e desenvolvimento e inovação. Dentro dessa esfera, existe uma divisão na lei de informática, que é para as empresas que faturam até 30 milhões em produtos incentivados, né, dentro daqueles que são elegíveis, e estas empresas, então, que têm esse faturamento até estes 30 milhões de reais, a contrapartida dos 4% de investimento em P&D pode ser 100% interno. Aqueles que têm um faturamento acima de 30 milhões, existe uma subdivisão, que ela é um pouco mais específica do que isso que eu estou trazendo aqui, mas 54% é interno, 46% é externo. E a ideia é mostrar para vocês de que forma que esse P&D interno, ele é dito dentro da lei de informática, como que ele pode
gerar ou ser aí uma catapulta para o Open Innovation, inclusive, né? Permitido que este recurso, tido como PIRE interno, possa ser destinado, né, eventualmente por necessidade, eventualmente por estratégia, eventualmente por justamente querer dar mais amplitude nessa visão de Open Innovation, que esse recurso seja destinado tanto a ICTs quanto a FIPs, especificamente, né, que a gente está chamando de fundos de Venture Capital. Né? E aí, dessa forma, a gente resgata, né, aquele funil de que a gente tem, através da lei de informática, um mecanismo de incentivo ao Open Innovation. É com essa mensagem que eu queria encerrar aqui a minha fala, não sei se, como é que eu fui de tempo aqui, mas passar a bola para o Rezende, que vai poder falar com muito mais propriedade aí do âmbito de ICTs e de toda a jornada dele. Obrigado, Fábio. Acho que estão visualizando aqui a minha apresentação. Mas é interessante aí o posicionamento aí da Galapos, que ela está justamente se colocando ao lado, né, do empresário, da organização, para, de forma, no nível estratégico, poder trabalhar com essa questão da geração de valor e também na maximização do uso dos benefícios, né, inclusive fiscais, que vocês têm para poder aproveitar com relação a projetos de pesquisa, desenvolvimento e inovação. Né? Eu vou falar sobre, então, desenvolvimento tecnológico e também sobre ecossistema de inovação. A CERT sempre esteve muito bem posicionada, né? Nosso papel aqui é trabalhar também ao lado das empresas, buscando aí o desenvolvimento de novos negócios, né? Buscando o desenvolvimento de novos produtos. Né? E para isso foi criado, ao longo da nossa história aqui, um conjunto de mecanismos, né, para auxiliar o empresariado. Bom, dentro das nossas conversas, né, com o mercado, com as empresas, a gente tem identificado algumas dificuldades que são relatadas aí com bastante frequência, né? Uma delas é, seja um novo empreendedor, um empresário, ele quer inovar mais, né? Mas ele ainda tem dificuldade de saber como potencializar essa capacidade de inovação. E aí entra aquela questão, pô, vou fazer isso tudo internamente, vou verticalizar tudo dentro da minha organização, ou vou abrir os olhos para o Open Innovation, que é o que a gente vai discutir com bastante intensidade hoje. Também, como é que eu vou validar, né, essa inovação com o mercado? Você pode fazer isso sozinho, ou você pode fazer isso de forma mais estruturada e com, né, parceiros experientes. Outra dificuldade relatada, né, pelos empresários é como articular uma rede de parceiros para inovar. A gente vai ver que isso é muito fácil quando você se insere dentro de um bom ecossistema. Né? E também criar uma cultura favorável à inovação. Isso aqui é um trabalho que às vezes acontece, inclusive, dentro da própria organização. A gente também pode, ter programas específicos para poder criar essa cultura de inovação e fazer com que as ideias aflorem mais facilmente dentro de cada organização. Bom, quem somos? Isso aqui é uma contextualização um pouco regional das instituições que formam o sistema CERT, o ecossistema de inovação, mas a CERT, como, né, a mãe de todo esse sistema, foi criada, fundada em 1984, a Fundação CERT, e desde a nossa origem ela nasceu com essa missão de dar suporte a empresas, né, de todos os portes, grande porte, médio porte, startup, o desenvolvimento de soluções tecnológicas avançadas em produtos. Produto aqui entenda-se software, hardware, equipamento, né? Na área de processos de manufatura, empreendedorismo e sustentabilidade. Então, a Fundação CERT é uma instituição de ciência e tecnologia, privada, independente, sem fins lucrativos, né? Mas dentro dessa jornada aí de 37 anos, a CERT acabou criando também mais dois institutos tecnológicos, o CERT Sapiência em Brasília, o CERT Amazônia em Manaus, também com essa mesma
modalidade de desenvolvimento tecnológico, mas também a jornada do empreendedorismo nos mostrou que nós deveríamos também trazer iniciativas de incubação, de aceleração de empresas, né? E aí surgem o Celta tem 35 anos, quer dizer, uma das primeiras incubadoras do Brasil, né? Temos então a aceleradora Darwin Start, aceleradora de software, mais recentemente foi criada a Hards como aceleradora de hardware, a primeira aceleradora de hardware no Brasil, não por acaso, né? Esse aqui é o mapa da ilha de Santa Catarina, Florianópolis, não por acaso o Hards está no mesmo ambiente, né, do Labfaber, que é uma estrutura fantástica aqui de manufatura, de prototipação de eletrônica e até de fabricação de lote piloto, né? Tudo isso fica no ambiente do Instituto da Indústria, né, no ambiente do Sapiens Park. E, por fim, você tem a C-Ventures, uma gestora de Venture Capital, que hoje, em parceria aí, tá com a Catarina Capital, que está sendo... vamos explorar mais essa questão mais à frente. Então, esse é um ecossistema que funciona e traz resultados. Bom, o desafio da inovação, independente do porte da empresa, se eu estou falando de uma grande empresa, de uma média ou de uma startup, cara, o desafio da inovação é o mesmo, a jornada da inovação é a mesma. Então, nós temos aqui que trabalhar dentro de recomendações, das boas práticas, né, de processo de desenvolvimento tecnológico, trabalhar com essa questão do nível de maturidade, né? Então, uma solução, são estabelecidos 9 níveis, né, do TRL1 até o TRL9, sendo que o TRL1 você ainda está na pesquisa básica, gerando conhecimento de uma forma bastante preliminar, né, TRL1, 2, 3, isso acontece muito forte dentro das academias, universidades, né, os doutorados, mestrados, estão sempre gerando, né, novos conhecimentos. Mas a indústria, a empresa, né, ela está do outro lado, ela está lá no TRL 7, 8, 9, ela precisa botar essa solução no mercado, vender, comercializar, gerar, né, retorno, lucro, e você tem aí que a gente chama de Vale da Morte, que é uma, de fato, é uma caminhada, é a hora que você começa a transformar aquela ideia, né, numa prova de conceito, num protótipo alfa, num protótipo beta, tudo isso ainda é em ambiente de laboratório, até levar a solução para o mercado. Então, a CERT, né, como Instituto Tecnológico, Instituto de Ciência e Tecnologia, ela está posicionado justamente no meio, né, estendendo a mão para a academia, né, trazendo conhecimento da academia, buscando esse conhecimento, estendendo a mão para a empresa para poder, né, digamos assim, fazer esse desenvolvimento se tornar um produto de sucesso para a organização. Então, nesse contexto, trabalhamos de forma, de fato, como um hub, né, um ecossistema de inovação. Bom, a jornada de inovação, né, eu falei anteriormente do desafio de você levar uma inovação do TRL1 a 9, nessa questão dos desafios, a CERT acabou criando... Agora eu vou falar com foco mais em startups, mas isso aqui é de interesse também de grandes empresas que estão se aproximando desse ambiente, né? Um pesquisador, um empreendedor que tem uma ideia, ele consegue iniciar esse processo de empreender, de gerar um produto para levar para o mercado? Assim, a CERT já opera há muitos anos o Sinapse de Inovação, isso em parceria com o governo do estado de Santa Catarina, a FAPESC aqui, foram 8 edições que foram executadas, né, em diversos anos. O Sinapse, sim, dá um recurso lá de R$50 mil para o empreendedor, depois R$100 mil. E aqui o objetivo do Sinapse era, de fato, geração de novos empreendimentos, abrir novos CNPJs, criar um plano de ação, estruturar o seu projeto de desenvolvimento de um novo produto. O Centelha, que é operado pela CERT e Inovativa, que são projetos do governo federal, Ministério da Economia e Ciência e Tecnologia, também vão nessa direção, com amplitude nacional para mentoria, né, de startups, aceleração de startups e também criação de novas startups. Bom,
a startup nasce, ela precisa para um ambiente, né, para uma chocadeira, um ambiente onde ela se sente confortável. E aqui criou-se, então, o Celta, né, há 35 anos atrás. O Celta tem uma história fantástica, já graduou mais de 100, 110 empresas, tem 33 incubadas, essas empresas faturam, as empresas graduadas faturam mais do que 2,5 bilhões de reais. Então, o Celta acabou trabalhando e ajudando no fortalecimento das startups dessa jornada. Em algum momento, você, quando já tem um produto pronto, né, minimamente viável, já tem um cliente, aí as aceleradoras começam a exercer um papel importante, né? Então, tem tanto a Hards na área de aceleradoras de hardware como o Darwin, aceleração de software. Elas pegam, então, essa startup, traz todo um conjunto aí digamos assim, de recursos, né, humanos e de mercado, abertura de mercado, e fazem com que essa startup escale o seu produto, de fato, ela se fortaleça, para então virar uma grande empresa. Então, esses elementos, esses mecanismos aqui foram criados ao longo desses, né, 37 anos aí de atuação da CERT. E a Cventures também, né, entra aqui, então, com Catarina Capital, permeando todo esse processo aqui, desde o seed money, né, o estágio inicial lá da startup, até alguns estágios mais maduros. Então, o Zé vai explorar melhor essa questão aí dos investimentos em startups, mas elas estão acompanhando todo esse processo aí, né, de desenvolvimento. Então, por fim, essas instituições, essas empresas crescem, vão para ambientes de inovação, como o Parque Tecnológico Alfa, o Parque Tecnológico do Sapiens Park, né, e o Lab Fábio está apoiando. Do lado esquerdo aqui da cooperação tecnológica fica, de novo, né, capacidades da CERT como Instituto Tecnológico, engenharia de produtos, engenharia de sistemas, mecatrônica, sistemas embarcados, processos de manufatura, engenharia de qualidade, confiabilidade, metodologia, avaliação de conformidade, jigs de teste. A gente está olhando e conseguindo trazer o desenvolvimento desse produto, né, seja da média, de novo, startup, média e grande empresa, a gente está trazendo o desenvolvimento desse produto, tanto na perspectiva de desenvolvimento do produto como do processo de manufatura. Se for um equipamento, eu tenho que eu consigo ajudar de como montar o processo produtivo. Do lado direito, nós estamos vendo casos aqui, cases de empresas de sucesso que passaram por essa jornada, desde o Synapse, né, foram incubados, foram acelerados, a Caordix, que é uma empresa aí de software de recomendação, ela foi adquirida em 2015 pela Lynx por 56 milhões de reais. Né. Temos aí Resultados Digitais, que é uma empresa que recebeu em 2019 aporte de 200 milhões e é uma referência nacional na área de planejamento e gestão, né, de digital. Horus Aeronaves, que é uma empresa também que trabalha no setor de agrícola. Oplon Games, e temos também empresa que desenvolve ali equipamentos para automatiza, equipamentos para corte a laser de tecidos, né? E para finalizar rapidamente, isso aqui é um case bem interessante, né? A Horus é uma empresa, então já não é uma startup, já é uma pequena empresa, passou por todo esse processo aqui de incubação, mas isso aqui faz um ano e pouco, trazendo aqui como é que a CERT, como Instituto Tecnológico, pode trabalhar com startup, microempresa ou pequena empresa. A Horus, ela chegou a, digamos assim, no início da sua incubação, a estratégia dela era desenvolvimento de drones. E quando ela foi acelerada, ela acabou percebendo que o mercado dela, mais do que, né, desenvolver os drones, era desenvolver aplicações que embarcariam os drones. E aí ela começou a trabalhar no mercado de engenharia, no mercado agrícola, né, topologia. E dentro dessas iniciativas da Horus, a Horus nos procurou para fazer o desenvolvimento, então, de uma solução aqui de detecção de ervas daninhas em fazendas de cultivo de soja usando drones, captando imagens e processando essas imagens. Então, isso foi usado em técnicas de inteligência artificial. E o que é interessante aqui? De novo, né, foi comentado pelo Fábio.
trouxemos recursos da Embrap e do Sebrae, né? Trabalhamos com o projeto na modalidade de encadeamento tecnológico, né? A BASF foi a grande empresa que participou também como já grande potencial cliente da Horus, e 70% do valor do projeto, né, desse desenvolvimento, foi apoiado com recursos subvencionados. Então, imagina o potencial, né, que vou passar a palavra para o Zé Augusto, mas você tem uma gestora de fundo de investimento, né, essa gestora está colocando recursos numa startup, essa startup está num ambiente de inovação, em que ela pode buscar uma musculatura, né, de desenvolvimento tecnológico com uma ICT, como por exemplo a CERT, e ainda com essa capacidade de trazer recursos, ainda complementar recursos de subvenção para desenvolvimento de produtos. Então, esse é o cenário aqui que eu trago, né, para a nossa conversa. Então, eu vou passar aqui, agradeço, passo a palavra para o Zé Augusto. Bom, obrigado, Rezende, e o gancho ficou perfeito. Deixa eu botar aqui a minha tela. Rapidamente comentar, né, mas eu e o Adonai somos sócios da Catarina Capital. A Catarina Capital é uma gestora de fundos de investimento em venture capital, em startups. Eu atuo nesse mercado há mais de 15 anos, Adonai há mais de 10 anos, então já fizemos investimentos e desinvestimentos em startups aí dezenas de vezes. E atualmente, então, a gente é parceiro da Fundação CERT via AC Ventures, então, que a gente executa junto com eles a gestão desses fundos de investimento. E o momento de falar de inovação aberta, de trazer as corporações para o ecossistema de inovação e Open Innovation, realmente é muito propício, porque é um mercado que está explodindo. Assim, a participação de corporações vem aumentando nesse segmento startup e realmente é um caminho sem volta, né? Aqui eu trago alguns dados, né? Nos Estados Unidos, que é o nosso grande benchmark, não tem como ser diferente, 90% das grandes corporações têm algum programa de inovação aberta e relacionamento com startups. Na Ásia, que aí tem mercados mais desenvolvidos e menos desenvolvidos, já estamos em 57% das grandes corporações. E no Brasil, apenas 40%. Eu não tenho esse número histórico, mas se a gente olhar alguns anos atrás, com certeza era metade disso, uma fração disso, e é um caminho sem volta. E realmente, assim, a gente tem interagido, e como esse case da Horus e tantos outros cases que a gente conhece, a proximidade de corporações com ecossistemas de inovações, com ecossistema de startups, ela tem benefícios enormes de atualização, desde atualização não só de produto, mas às vezes de modo de pensar, de técnicas de gestão, de como lidar com inovação. Realmente, as corporações têm muito, por exemplo que pareça, né, têm muito a aprender com essas startups, até porque as startups, para poder se diferenciar e para poder captar dinheiro, elas realmente estão na vanguarda da inovação. Assim, todas as tecnologias de gestão da inovação, de gestão de novos projetos, que uma startup pequena, que está em uma incubadora, que usa, é muito próximo do que o Google está usando, que o Facebook usa, e etc. Realmente, as startups têm essa visão, né? E, estando próximo de startups, acho que as corporações têm muito a aprender, tanto na gestão como em produto, né? Existem três jeitos clássicos que eu vou dizer, que a gente vai trazer aqui, de como corporações se aproximam de startups, e a gente traz uma provocação, que é puxar um pouco a sardinha para o nosso lado, mas os três jeitos clássicos aqui são aqueles programas executivos, né? Fazer hackathons, innovation labs, seleção de startups para se aproximar da corporação, que geralmente é feito por consultorias, e tem excelentes consultorias que fazem esses movimentos, que realmente é como a maior parte das corporações iniciam esse movimento. É interessante, né, porque tu consegue engajar a equipe executiva diretamente para estar conhecendo as startups. É um movimento de risco baixo, afinal, é só uma relação comercial, sem, vamos dizer, comercial, sem envolver equity, sem envolver capital nas companhias. É um modelo, ali foi cortado, um modelo super consolidado, um modelo que já existem metodologias prontas para isso e consultores especializados, então é bastante interessante. Qual que é o problema, né? O escopo é um escopo mais limitado, e o engajamento real da corporação sempre é uma dúvida, né? Simplesmente um executivo conhecer uma startup, ver como é que ela funciona, não necessariamente ele vai absorver isso e vai ter um impacto importante.
E segundo, não tem ganho financeiro no processo. A gente tem falado com algumas corporações que pô, fazem esse hackathon, trazem a startup junto, aí passa 2 anos, aquela startup é vendida por R$1 bilhão e eles não viram acordo de dinheiro, né? Então, acaba sendo um problema. A segunda maneira é o investimento direto em startup. Então, muitas corporações já estão indo para esse caminho. A gente, no nosso fundo, se não me engano, tem umas 4 ou 5 empresas que a gente tem como investidores, algumas corporações, que é muito interessante porque a corporação acaba sendo um investidor direto, está muito próximo da empresa e captura todo o ganho financeiro, né? Se aquele investimento que é feito na startup, aquela participação societária que tem, se a startup vai muito bem, naturalmente aquilo vai se valorizar bastante e vai ter o ganho, né? Qual que é o grande problema que muitas corporações ficam em dúvida em seguir esse caminho, né? O alto risco, né? Primeiro, o risco de contaminação. Então, isso é uma, infelizmente, a gente está no Brasil ainda, não podemos esquecer o risco Brasil. Toda startup tem um risco de quebrar, né? Estima-se que até 50%, 60% de startups em estágio inicial acabam quebrando por falta de produto, porque o mercado mudou, porque não conseguiu desenvolver aquela tecnologia. E, naturalmente, quando acontece isso, podem existir passivos trabalhistas, tributários, etc., que acabam indo para a corporação. Fora, eventualmente, alguns riscos na parte toda de reputação, né? Se a startup faz alguma coisa, acontece alguma coisa no mercado, acaba queimando aquela corporação que participa diretamente. Outro problema é a concentração de risco, né? A gente sabe que esse mercado é arriscado e o ideal é tu ter uma participação muito ampla, ter várias startups no portfólio. E não necessariamente a corporação pode montar um portfólio lá de 5, 10, 20 startups, né? Acaba sendo um pouco mais concentrado, que aumenta risco. E, por fim, o conflito de interesse, né? Pega o caso da BASF lá com a Horus, né? Pô, o objetivo da BASF é vender químico. O da Horus, de repente, é até reduzir a produção de químicos, né? Como é que fica essa relação? Às vezes é bastante delicada, né? E, por fim, o último modelo, que geralmente é mais restrito a grandes corporações. Aqui no Brasil, a gente tem a Embraer, a gente tem o Banco Bradesco, a Porto Seguro fez isso, algumas, a Eurofarma e algumas outras corporações recentemente fazem, que é criar realmente um fundo de investimento próprio, né? É criar uma estrutura toda, criar um FIP, só que esse FIP vai ser com dinheiro somente daquela corporação, e realmente esse FIP vai ser um primeiro, vai proteger um pouco a corporação, porque vai ter uma camada adicional, né, que é o FIP, que ajuda a proteger, ajuda a pulverizar, porque geralmente esses FIPs são grandes, 50, 100 milhões de reais, acaba pulverizando o capital e captura esse upside financeiro. Qual que é o grande problema, né? Poucas corporações têm lá 50, 100, 200 milhões de reais para alocar em um programa específico de investimento em startups. Então, a gente entende isso aqui realmente para corporações maiores ou corporações que já amadureceram por todo esse processo, já começaram lá na primeira etapa, aprenderam e aí agora já estão prontas para isso. O que a gente traz aqui, né, e vendendo um pouco o nosso peixe, depois a Dona vai falar com mais calma do fundo, mas existe uma quarta via que está surgindo agora, que já é super consolidado lá fora, já é consolidado em alguns mercados, que é a corporação participar de um fundo de investimento. Mas como é que funciona isso? Um fundo, né, um FIP, que é Fundo de Investimento em Participação, é um condomínio fechado, é um fundo de investimento, como qualquer um fundo de bolsa ou renda fixa, que junta investidores que compram cotas desses fundos, e esse fundo tem uma figura do gestor, no nosso caso, a Catarina Capital, que faz aplicação em diversas startups, né? Então, por exemplo, o nosso último fundo lá tem um grupo de 15, 20 investidores, que fez investimento em 15 startups, né? O nosso novo fundo, a gente está querendo reunir um grupo de 30 investidores para investir em 20, 25 startups. A corporação seria um desses investidores. Então, a primeira grande vantagem é que precisa botar pouco recurso no fundo para estar participando. Na prática, claro, depende muito de fundo para fundo. A partir de um milhão de reais, a corporação já está alocando capital nesse fundo e já está participando desse investimento e, de forma indireta, vai ter participação em um grupo amplo de startups. Então, essa é a primeira grande vantagem, né? Então, com pouco dinheiro, já consegue ter participação, de repente, lá em 15, 20, 30 startups. Se participar mais de um fundo, de repente, pode ter participação lá em 50 startups, capturar todo o ganho financeiro disso, estar próxima delas com pouco recurso, né? O segundo ponto muito positivo ainda dentro de custo de corporação é o custo operacional.
toda a gestão, todo o processo de seleção de startups, todo, vamos dizer, acompanhar depois a startup, do começo ao meio ao fim, ao longo dos 10 anos da jornada do fundo, esse trabalho é feito por nós, os gestores, né? E o custo da corporação com isso é só realmente a taxa de administração do fundo, que varia de 2, 2,5%, 3% em alguns casos ao ano. No nosso próximo fundo agora é 2,5% ao ano. Então, realmente é um custo baixo. Então, imaginar que uma corporação que aloca, vamos pegar, R$5 milhões em um fundo, e esse fundo, 5 milhões é alocado ao longo dos anos para investir em várias startups, o custo vai ser 2,5% ao ano sobre esses 5 milhões. Né? A gente brinca, às vezes é menos do que tem um analista de inovação e, por outro lado, vai estar participando de um universo enorme. Só para ter uma ideia, né, no nosso último fundo, que investiu em 15 empresas, a gente prospectou e analisou 4 mil empresas para chegar nessas 15. Então, realmente, tem um trabalho enorme de estar aproximando, e todo esse benefício de estar conhecendo esse ecossistema, o que está acontecendo, é um benefício que a corporação ganha, né? Então, ela acaba tendo acesso aos empreendedores, tanto de negócios que a gente investiu, como negócios que a gente acabou não investindo, uma proximidade recorrente com essas 15, 20 empresas que a gente vai estar investindo, a corporação pode estar próxima, né, deles. A própria corporação pode fazer co-investimentos. Então, por exemplo, eu tenho uma corporação no setor do varejo ou da saúde, por exemplo, que está bastante agora em voga, uma área da saúde está investindo no meu fundo. Se surge alguma oportunidade no fundo que é muito estratégica para essa corporação, ela também pode fazer esse investimento. E qual que é a grande vantagem? Um investimento direto. Qual que é a grande vantagem disso? Todo o trabalho de analisar esse negócio, acompanhar depois, e a governança, a gente vai estar, nós como gestores, vamos estar co-investindo, ou seja, participando junto, então é sobre nossa liderança. E, por fim, o ganho financeiro, né? O objetivo desses fundos, nosso objetivo como gestor de fundo de investimento é ter retorno, a grande remuneração nossa vai vir se realmente o fundo tiver sucesso, então o nosso objetivo é buscar retornos ali de 15%, 20% ao ano. Para se ter uma ideia, o nosso fundo mais recente aqui, a gente, pelos negócios que estão andando, pelos desinvestimentos já realizados, a gente está buscando um retorno de capital na faixa de 4 vezes o capital investido, né? Então, realmente, é um retorno bem significativo, que é o que a gente está buscando. E o melhor de tudo, sem risco, né? Como o fundo é uma figura jurídica especial, que tem um gestor independente, que somos nós, assim, as contingências, elas ficam até a camada do fundo. Então, qualquer risco de passivo trabalhista, financeiro, tributário, etc., não bate no fundo. A parte toda reputacional não necessariamente vai chegar na corporação, não vai, porque não é público, os investidores do meu fundo não é público, então realmente cria uma camada de proteção. Então, a gente enxerga que aqui a gente consegue realmente trazer todo o benefício lá de um grande corporate venture, de investir direto em startup, com menos dinheiro, de forma mais profissional, e com menos risco. Então, a gente realmente vê que a participação de corporações em fundo é um caminho fácil, simples, rápido, com pouco recurso, e rapidamente as corporações já estão totalmente inseridas aí em ecossistema. Seja participando de um fundo como o nosso, ou em alguns casos participando em um portfólio de fundos, lá investe em 2, 3 fundos de parceiros nossos até, para ter uma capilaridade ainda maior. Então, realmente claro, é o nosso mercado, então eu sou suspeito para dizer, mas realmente a gente vê benefícios, e é uma coisa que já acontece padrão. Então, grandes corporações como Microsoft, BASF, Syngenta, os bancos, todos esses caras participam desses fundos já de maneira geral, mas não necessariamente é coisa de grande empresa, qualquer corporação pode fazer. Mas então vou passar um pouco a palavra para a Donai para falar um pouco do nosso fundo Primos 2, que é uma continuidade do fundo anterior, que a gente está em processo de captação, um foco total em ter corporações. Então, a gente está, inclusive, trazendo alguns serviços especiais para as corporações participarem desse fundo. Mas vou passar para a Donai. Tudo bem, pessoal? Deixa eu compartilhar aqui só um minuto. A tela, share. Vocês estão conseguindo ver a tela? Espera aí. Estamos sim, Donai. Uhum. Não está em tela cheia ainda, mas acho que está. Tá, agora foi. Tá. Perfeito. Então, eu vou tentar ser bem breve aqui por questão do tempo, né? Mas acho que foi uma aula aí que a gente viu aí do Fábio falando um pouco sobre o desenvolvimento de ecossistema, né? Depois a gente viu um caso na prática, né, de como é que esse ecossistema está sendo desenvolvido aqui junto com a Fundação CERT em Santa Catarina, né? E o Zé falou um pouco sobre o processo aí de alternativas
das corporações poderem acessar, né, esse ecossistema de inovação, as startups de tecnologia e inovação. Esse aqui é um mapa, então, que a gente acabou desenvolvendo junto com um parceiro aqui, né? É um pouco redundante, mas é de fato trazer que a gente está super inserido dentro de um ecossistema importante. A gente também tem como direcionamento do Fundo 2 alocar uma parte relevante do recurso dentro desse ecossistema, justamente para ter os benefícios que a gente acabou vendo ao longo das apresentações aí de vocês, falando um pouco sobre os ecossistemas de inovação e tecnologia. Aqui a gente fala um pouco sobre o processo, né, de como é que a gente origina as empresas, como é que a gente busca fazer esse processo de captação, né, das empresas, como é que é o processo de análise dessas empresas, como é que a gente faz para entender o risco da operação, como é que são os processos de negociação ao longo do fundo, como que a gente ajuda a criar valor, né, de governança corporativa na parte de estratégia, na operação e, claro, acesso a capital e liquidez. Né? E não menos importante também, como é que a gente faz o desinvestimento da startup ao longo da jornada do fundo. Aqui é um pouco dos números que o Zé comentou, né? No nosso fundo 1, a gente prospectou, a gente conversou com mais de 4 mil empresas, mas a gente prospectou de forma one-to-one ali, né? No mínimo, né? Tivemos uma reunião com mais de 1.800 projetos, 150 empresas a gente levou para uma etapa profunda de entender o modelo de negócio, os sócios, a execução do projeto. Analisamos 39, investimos em 15, né? Hoje o nosso fundo 1 está em processo de desinvestimento, então a gente concluiu aí semana passada o sexto desinvestimento do fundo. É uma perspectiva de retorno bem interessante que a gente está conseguindo aplicar aqui dentro dessa fundo 1 que a gente acabou desenvolvendo. No fundo 2, então, como a gente comentou, é um fundo que a gente está levantando um target de 100 milhões. Como eu comentei, a Catarina, junto com a C-Ventures, a gestora, Catarina, consultoria especializada, os parceiros já bem definidos, né, o modelo bem de acordo com as práticas internacionais. O que que a gente aprendeu um pouco de experiência na prática, né? Embora a gente tenha um processo super robusto de validação das empresas, a gente decidiu a estratégia de alocação do recurso dividir, né, numa primeira tranche de que a gente chama seed, de 500 a 2 milhões. A gente valida a capacidade de execução dos fundadores e a gente permite, então, fazer follow-on nos projetos de mais 3 a 8, só para terem como referência, no nosso fundo, um ticket médio por operação foi na ordem de R$ 5 milhões. Aqui um pouco dos setores-alvo que a gente está olhando, né, como a alocação do recurso dentro do ecossistema. A gente já tem um mapa de oportunidades bem objetivo para cada um desses setores. Então, na parte de AgTech, Retail, a estratégia, a gente ter parceiros aí, a gente já tem um mapa bem definido de startups, de oportunidades que a gente pode começar esse processo de análise de investimento, né, para cada uma dessas verticais, isso também de forma bem estruturada. E aqui a gente explica um pouco também, que eu acho que é um pouco da ideia de como é que é o fluxo de capital ao longo da jornada do fundo, né? Então, a gente acaba utilizando 95. O fundo geralmente tem um período de investimento e de desinvestimento, né? Então, no período de investimento, que é dos primeiros 6 anos, a gente acaba alocando, então, 95% do capital, que a gente vai de fato investindo aí nas empresas, nas operações. Depois do ano 7 ao ano 10, isso cai, o ano, no final, né, cai de forma bem relevante esse investimento, porque é mais um custo de estrutura, de manutenção do fundo, da própria governança, de estrutura e as auditorias do fundo. Então, e a gente fala que é um produto hoje para a corporação muito acessível, né? O Zé comentou de algumas estratégias, né, das corporações hoje, né, para uma corporação poder participar de um fundo de investimento. Ela teoricamente tinha que ter um volume de recurso muito expressivo para poder fazer sentido, e a gente consegue, então, hoje, através do Fundo Primos 2, com investimento, né, mínimo de R$ 1 milhão, de que na prática esse recurso não vai sair de imediato, ou seja, a gente vai chamando esse recurso ao longo do tempo, né? Então, com investimento aí de quase que 13 mil por mês, né, startup, a corporação, ela já consegue acessar, né, um pouco desse ecossistema, dessas oportunidades, e já passa, então, a participar aí do processo, né, ou de interagir, né, com o ecossistema, com as startups e de inovação, né, da sua área de atuação do projeto.
Então, não queria passar muito mais aqui do tempo, mas era só dar uma visão geral do que a gente já fez, o que a gente está buscando aqui também no Fundo Primus 2 como alternativa, né? E como o Zé comentou, a nossa estratégia é ser um fundo multicorp, então a gente permite também as corporações a fazerem co-investimento dentro das empresas, a troca, né, de experiência, né, junto com os empreendedores, junto com as startups, mas entre as próprias corporações. Aí a ideia é justamente incentivar e acelerar esse processo de relação aí, de inovação das corporações junto com o ecossistema, que a gente está super bem posicionado em um ecossistema bem maduro. Então, acho que a ideia era falar um pouco sobre esses temas e não me ceder muito mais aqui no tempo, que a gente já está bem limitado. Excelente, Adonai, obrigado pela contribuição aí, obrigado pelas palavras de todos, Rezende, Adonai, Zé, Fabinho. Aproveitando aí a fala do Adonai, tem uma pergunta específica aqui sobre fundos, que é como funciona a tributação em fundos de investimento. Não sei se Adonai, Zé, quem que pode contribuir um pouquinho sobre isso. Ah, eu posso responder, um ponto legal que eu até devia ter comentado, mas é um ponto bastante positivo de fundos, é isso, né? Principalmente para corporações. A tributação do fundo é como um fundo de bolsa, muito parecido no final, né? Então, ela é feita no ganho de capital, um ganho de capital de 15% no retorno do investimento. Então, qual que é a vantagem, a grande vantagem disso, né? Os bons investimentos são compensados pelos eventuais maus investimentos, né? Então, o fundo investe 100 milhões de reais. Dentro desses 100 milhões, claro, tem despesas do fundo, tem taxa de administração, tem alguns investimentos que dão certo e alguns que dão errado. A tributação, ela é 15% sobre o retorno do capital. Então, acaba compensando um por outro como um fundo de bolsa. Enquanto fazendo investimentos diretos, a corporação fizer investimento direto, não existe esse benefício, né? Tu não pode ficar compensando um ganho com uma perda. E, geralmente, a tributação é maior. Naturalmente, depende se é lucro presumido, lucro real, se está aqui, se está fora, se é holding, pessoa física, etc. Mas a tributação, geralmente, é maior, podendo, inclusive, chegar no limite para uma corporação de lucro real ser 34% sobre o ganho, né? Então, acaba sendo bem mais pesado do que investir em um fundo. Legal. Perfeito, Zé. Obrigado. Beleza. Não, é isso mesmo, é isso mesmo. Ótimo, se quiser contribuir, adicionar alguma coisa, Adonai, fica à vontade. Não, eu acho que ele falou também um pouco anteriormente, mas não está no tema aqui da tributação, mas é o benefício também da empresa não ter qualquer risco de passivo, né, dentro da startup. Então ela se blinda aí também desse potencial risco aí de prejudicar um retorno, né? Então a gente consegue, como o Zé comentou, aproveitar isso. Legal. E de fato, a gente está há muito tempo querendo provocar essa conversa aí com a Catarina e levar essa conversa para os nossos clientes em especial, mas aí abrimos aqui para todos, né, interessados, porque de fato a gente acredita aqui na Galápagos que os FIPs são uma oportunidade muito legal mesmo, né? De um modo geral, para todas as empresas que querem acessar, que querem talvez ter essa iniciativa de investimento, né, de modo geral, e acessar aí outras empresas, né, participar desse ecossistema de uma forma bem direta. E também, em especial, um pouco conectando com o que o Fábio tinha comentado no início, para beneficiários de leite informática tem um ganho extra aí, né? Que às vezes tem uma necessidade aí de buscar investimentos em P&D, de intensificar isso para aumentar o benefício, e aí é um ganha-ganha imediato aí, né? Ganha em investimento, no retorno que esse investimento traz, e em aumentar o seu benefício da leite informática, né? Então, está aí uma alternativa muito bacana, e a gente vai deixar aí depois esse canal aberto para nossos clientes, em especial, mas para todos que tiverem interesse, a gente bater um papo aí, um a um, né, pessoal? Isso que é legal, acho que o veículo, ele não é um veículo específico, né, para corporações de recursos de informática, mas certamente as empresas beneficiadas, né, o processo de tomar decisão, inclusive, e o processo, né, ficam mais claros e objetivos, então acaba ajudando aí, as empresas são beneficiadas, mas na prática, o objetivo é conectar, né, as corporações de maneira mais ampla dentro desse ecossistema de inovação, né, e com um parceiro que conhece de maneira muito estruturada esse ecossistema em particular, que é o nosso um foco importante aqui do veículo e de forma bem bacana. Excelente.
E eu tenho uma última pergunta aqui antes de encerrar, pessoal, que é em relação a como acessar a CERT, como acessar os programas de serviços de desenvolvimento que a CERT oferece. Presente, se puder contribuir um pouquinho sobre isso. Tá. Ô, Bruno, obrigado pela pergunta. Todos aqueles mecanismos ali, eles funcionam de forma independente, né? Então, por exemplo, se a empresa, a grande empresa, a startup, tem interesse em buscar uma cooperação tecnológica com a CERT, isso, digamos assim, é só entrar em contato que a gente inicia as conversações, né? Se uma startup tem interesse em buscar uma aceleração, a Hards, por exemplo, agora, nesse momento, fazendo a Batch 3. Então, tem geralmente as aceleradoras trabalham com dois ciclos anuais, tanto, né, a Darwin como a Hards tem dois ciclos anuais de aceleração. E a empresa tem que participar desse processo de aceleração, né? E a incubação também é em função também da disponibilidade, né, de espaço físico, mas tem toda uma fila de critérios lá do processo seletivo e também sempre tem interesse em buscar, né, incubar não só startups, como eventualmente grandes empresas, né? Nós temos grandes empresas lá, a própria Embraer está nessa incubadora no Celta, com um escritório de engenharia e tecnologia lá, na área de sistemas embarcados. Então, fica meu contato, eu acho que meu telefone foi colocado na apresentação e e-mail, justamente eu posso estabelecer aí a ponte com qualquer uma dessas iniciativas aí do ecossistema. Tá? Obrigado aí. Legal, obrigado, Zezinho. Queria reforçar rapidinho, só para a gente encerrar, claro, né? Eu fiz esse contato no início, mas que tem, a gente viu várias pessoas conhecidas, tem vários clientes da Galapos, né? Então, só para formalizar aqui nesse fechamento, que a gente também quer facilitar essa conexão, né? O que a gente quer aqui é dar amplitude para que muito mais pessoas possam acessar o CERT, para que muito mais pessoas possam acessar a Catarina Capital. Então, fica aqui também a Galapos como facilitadora dessas conexões. A gente, como desdobramento daqui, vai reservar aí uns espaços nas agendas para conversar aí um a um. E o tempo, ele é curto, o assunto é super denso, né? Como a gente falou. Mas para também a gente não atrapalhar o almoço da turma, né? Eu acho que a gente fica com esse desdobramento e contem com a gente, né? Todo mundo que tenha o contato, que se inscreveu, a gente faz um retorno depois, compartilhando essas agendas, né? Para dar sequência, para que isso não finalize aqui, né? No encerramento do Web. Exato, acho que esse é o grande objetivo, né? A gente abriu uma janela aqui que vai ser e aberta aí à disposição, acho que falo pela Galapos, mas acredito que também pela CERT e pela Catarina, né? A gente está à disposição em compartilhar mais conhecimento e em receber a contribuição de todos. Não, com certeza, então agradecer, tem os nossos contatos, ou tanto quem conhece, ou pela internet, ou direto aí com a Galapos, e a ideia realmente é, essa troca de experiência é muito importante, então marcar um papo específico para explicar um pouco mais o detalhe, aqui foi bastante rápido, mas para nós vai ser um prazer e ficamos no aguardo aí dos interessados. Um abraço a todos. Bruno e Fábio, também agradeço o convite da Galapos para participar desse webinar, né, e deixo um abraço a todos aí, todos os participantes. Agradeço aí também um pouco o tempo aí de vocês, o convite de poder participar e explicar um pouco mais sobre o nosso desenvolvimento aqui também no aspecto das FIPs e dos fundos de Venture Capital no ecossistema, e a gente está super interessado e à disposição de poder interagir com vocês aí individualmente para poder explicar com um pouco mais calma, né, o que a gente está fazendo e apresentar essa oportunidade de fato de aceleração, né, de desenvolvimento e de inovação das corporações. Excelente, turma. Muito obrigado a todos aí. Muito nos orgulha ter a participação da Catarina, a participação da CERT nesse webinar e de todos que ficaram presentes aí até o fim. Obrigado pela atenção de todos. A Galapos também fica à disposição, né, Fabinho, para conversar um pouco mais sobre inovação, sobre incentivos, sobre financials de um modo geral. Depois também compartilhamos com nossos contatos. E um bom dia a todos aí. Obrigado pela atenção e até a próxima. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Tchau. Boa tarde para todos. Valeu.
Encerrando.